Que coisa impressionante, hein, mano? Essa pessoa que estava passando por esse local filmou centenas de gnus mortos dentro desse riacho. E a explicação para isso se dá porque a migração dos gnus leva cerca de mais de 1 milhão desses animais a andarem mais de 2.000 quilômetros em busca de pastos frescos e água. E os gnus só gostam de se alimentar de novos brotos e grama curta. A grande migração desses animais acontece entre junho e agosto, no período chuvoso, e faz com que esses animais sigam a chuva para conseguir a alimentação necessária para o seu rebanho. Durante a migração, cerca de 250 mil gnus morrem a cada ano, como resultado da predação por carnívoros, afogamento, sede, fome e até exaustão. E foi exatamente isso que pode ter acontecido aqui nesse vídeo, tá, galera?